Olha, aqui vou ficar aí, sai do banco. Uma bola de Erno, Palma Duarte já no meio primeiro. Santiago, aqui.
Já é só linha de erro. Está lá, anda lá. Vai fechando, Tomás. Olha, vamos pegar no jogo mais cedo. Corte, atenção à bola para trás. Vem aqui. Vem, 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 vem. Tem que vir, está sozinho. Anda, da linha de passe, anda. Anda, só. Ganha, ganha, sem medo. Vai com ele. Vamos, anda. David, baixa uma, para dar a cobertura. Anda, anda, bora Martim. Ei, bora Sandra. Mas aparece no jogo. Anda. Solta, solta, solta. Não sobem os dois. Vai-te embora, vai-te embora, vai-te embora, Johnny. Muito bem. Vamos, vamos, vamos. Olha, Martim, já sombra. Olha. Mister, dá para partilharmos o banco, porque aqui está cheio de abelhas. Olha, vamos três para ali. Encosta, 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 que vem cá. Olha, vamos três para ali. Vem cá. Tira este carrinho, tira este carrinho. Tira os pés. Bora, passa. Anda, Johnny. Ganha, ganha. Bora, Faria, vem cá. Toma, toma. Santos, baixa. É agora, Guilherme. E agora, Guilherme! Basta, chamei! Deixa a puxar a diagonal, basta com mais um! Anda, outra! Ganha, ganha aqui! A vir, ganha aqui, anda! Bola. Anda, Guilherme! Faria, Faria jogar, Faria jogar! Sobe aqui, quanto Tomás e José! Agora que é nosso! Tomás, canto! Santiago, à entrada! José, equilíbrio! David, zona do penalti! Guilherme, primeira zona! Está com bem a bola! Está com bem a bola! Está com bem a bola! Tenta aqui! Vale! Vale, José! Está na cobertura! Tomás, vai fechando! Santiago, calma! Não é direto! Basta de atismo! Temos que vir a bola! Nossa recuperação é vir a bola! David, estás a seguir demasiado. Pensa assim. Eu sou o equilíbrio da equipa. Atrás da linha da bola, dando cobertura. Baixa, David. Vai bater. Vamos, anda. Vai-te embora. Vai-te embora. Vai, Santiago. Vai embora. Tira as mãos. Santiago. Marcelo, está aberto. Sani, Sani, Sani. Sani, Sani. Rápido, rápido, Sani. Anda. Vamos, anda. Tem que ganhar, tem que ganhar. Muito bem. Solta, solta, solta. Caramba. Está bem. Guarda, deixa no meio. Calma, vamos. Minha bola, seu Santiago. Fica se ganha canto, menino. Isso, vai, anda de lado. Muda, Fariante, logo. Anda. Isso, anda de vidro. Gabriel, solta a bola, Gabriel. Anda. Faria, muito continua, bem. Continua, não pode adivinhar. Anda, já está. Baliza. Guarda, toca nessa bola, Eduardo. Ataca bem a bola, Eduardo, David e Guilherme. José, baixa mais uma. Fica no meio, fica no meio. Ganha. Para a bola, ganha. Cabeça. Anda lá, Guilherme. Reação aí. Bonita. Isso, segunda bola. José pega. Bola. David, anda. Bola no chão. Isso. Anda, Guilherme, Eduardo.
Cabeça. Caçar aí, avançados. Isso, anda. Forte. Anda lá, Adriano, pôr o pé. Bora, Tavo. Anda, Tavo, ganha velocidade. Procura. Gabriel no pé. Foco. Esquece, Gabriel. Vamos, Gabriel. Guilherme, mais cinco. Olha o espaço que temos ali. Calma, deixa eu... Atenção, cobertura. Por trás, Gabriel. Por trás, Gabriel. Johnny, fecha cá. Já passou. Anda aqui, anda aqui. Forte, tira. Anda. Deixa virá-lo. Olha lá, agressividade sobre a bola. Calma, guarde, ali mais no meio. Vai, tem espaço. Vai, anda. David, aparece. Guarde, aparece. Está bem. David, é isso mesmo, aparecer para a finalização. Guarde, levantar a cabeça, porque ou remate ou ofereço. Ok? Guilherme, primeira zona, é onde a bola está a cair, ataca a minha bola. Ativa, atacar a bola! Vai, Tomás! Guilherme, não para fugir! Está bem, Tomás, está bem! Guilherme, vai à luta, caramba! Ei! Porquê que afastaste a bola? É para atacá-la, anda lá, acredito em ti! Guarda, fecha o meio! Avançado, guarda, vier no meio, pega Tomás. Isso, está bem Tomás, ganha a primeira. Ó José, estás muito jogador e muito baixo em relação à equipa. Dá linha de passe, Gabriel, baixo, estás em cima dele. Vamos, anda. Anda lá, David. Vamos, anda. Pega nisto, anda. Campo grande. Anda. David, campo anda. Grande, anda. Contrário. Vamos, anda, volta a volta. Demasiado. Para tal. Anda. Mais, mais calma. Estás fixe? Vamos, forte! Olha lá, Duarte! Anda, se não tiver a atacar a bola! Anda, Guilherme, com o Santiago! Anda, Guilherme! Anda, falta, para! Está bem, tranquilo! Anda! Não é para chamar, é para receber, só para ver, estavas aí! Atenção ao passe! É tu, Martim! Feliza! Anda, tem que ganhar! Olha lá, confusão no meio! Anda, isso. Anda, Santi! Guilherme! Não, Santi! Olha o apoio! Deixa-se ir! Guilherme! O apoio tem que se dar! Não é só para vir! Johnny! Não é para os olhos que nós jogamos! Santiago! Avançar com a bola! Tinha formação feita! Guarde, Guilherme! Trabalhar! Tem que ganhar! Anda! Acredita, Guilherme! David! Bem! Santiago, segunda zona. Guilherme, zona de penalti. David, primeira. Tem que ganhar. Está a bola. Anda, baliza. Outra. Vai, David. Vai. Outra cerimónia para tirar uma bola. Anda lá, Guilherme. Penalti. Ativa. Estás a marcar mal, a tua baliza antes, Martim. Agora anda. Está a caber a bola. Tem que ganhar. Faria. Anda lá. Primeira zona. Tomás, larga a bola. Deixa ser Totó. Caramba, pá. Sonny. Fechou o meio para o quarto. Fechou o meio, Guilherme. Guilherme, olha o distante. Anda, segura, não anda. Pode ser. Tomás, está a ver a diferença? É que se eu recuperar, eu estou lá atrás. Dá-lhe. Eu vou buscar a bola, que são nossas. Puxa, mete para fora. Dá. Vá. Angel, mexer. Samuel, anda, mexer. Anda, Martim. Campo grande, Santiago, anda. Marcelo. Anda, Sani. Anda. Anda, baliza. Anda, Guilherme. Isso. Aqui, é o objetivo, ok? Quando disse que está. Duas? David,
Santiago vai subindo. Santiago vai subindo, vai jogar aqui. Já está Santiago. Faz o meio. Olha lá, Santiago, não vai a queima. Isso, bem. Mais equilíbrio. Está cá a bola, Guilherme. Não vai a queima. Ganha ali. Duelo. Agora Matinga. Quarto, faixa de vida. Santiago, era a minha bola. Guarda, saiu lá, é teu. Santiago, esta é a minha bola, caramba. Não consegui receber. Anda! Agora, Matinga, anda! Vamos, anda! Ganha! Muito bem! Anda, outro, Farias! Johnny, abre, Johnny! É dois, é dois! Deve ser pincete. Pede, Gabriel! Anda, David! Aparece na finalização! Anda, Santos! Recebe, tem espaço e tempo! Aparece, Rodrigo, Zé! Está só, tem só as costas! Tomás! Anda cá! Tomás, equilíbrio! Não, Tomás, não! Aí apenas na possibilidade. Lata! Na frente. Vai. Na frente, anda lá, fala com o vídeo. Ah, tiver, é o Guilherme. O Guilherme está na esquerda, fica na direita. Olha, talvez não, vamos seguir até isso. Anda, Samuel, és tu? Ah, vai, Martim, vamos. Martim. Vamos ver onde está. Guilherme. Está aí, abelhas outra vez. Está aqui, abelhas outra vez. Vou para ali. Mas eles têm medo, não vou estar a arriscar. Depois vem aqui, vem para a água, traz água lá para aí. Anda lá, está a cabeça. Tomás. Canje é ele, entrada da área. Vai, Samuel. Ataca a bola. Bom, está bem, Sérgio. Mas de frente, olha, de frente. Mas muito bem, Tomás. Baixa uma, David. A bola batida, se existir. Já. Baixa mais uma, David. É preferível estarmos à possibilidade. O Rodrigo não está em ninguém, só um bocadinho. Pega a grande. Anda, Rangel. Isso, Rangel. Está bem, ajuda a levantar. Está bem. Está bem, Rangel. Tranquilo, estás no teu. Atenção aqui, David. Tens de chamar o Santiago. José, tu tens a vista de tudo. Dá para falar com a equipa ou não? Caramba. Santiago, tens mais um pouquinho, vai. Santiago, vem nas costas de todos, Mais um menino bom. Anda, solta, ganha. Solta, te vai. Anda, espera. Um bocadinho. Anda, vamos. Toca, Rangel, não tem gente. Abre isso, Samuel. Grande bola. Anda, toca na bola, David. Anda. Santiago, mais um equilíbrio. E está sozinho. Está com essa bola, caramba! José, não fiques cá atrás, caramba! Subir e acelerar, com recepção!
Segura a bola, Rangel! Ser inteligente! Está bem, David, está bem, David, bom incómodo! Rangel, deveres segurar a bola! Santi, zona de penalti, Rodrigo e Rangel. Rodrigo cá, Rangel à entrada. Quem está no escudo? Quem está no escudo? Quem está no meio? Quem está no meio? Olha cá fora, Vinícius. Dá também a bola. Anda lá, David, era a primeira zona, vai. Atenção às costas, Rangel. Samuel. Nui. Pô, Samuel, tens tempo a receber, calma! O gol não vale mais por ser de primeira, meu! Rangel, fechou o meio! Atenção, Santi, aqui! David, atenção! Fechou o meio, Rangel! Muito bem, Tomás! Ganhou aí! Anda! Anda lá, David! Anda! Bom, anda, anda, Rangel, segura e tens cobertura. Rangel, usar o corpo da forma como estavas, receber, estás de frente. Mais inteligente com a bola. Samuel ao meio. David, baixa! Santiago, a bola para a frente. Segura essa bola, anda! Anda, anda, continua, Santiago. Mais fecha, Samuel fecha. Vem David. Johnny a jogar. Anda, isso. Anda, Samuel. Michel fechou o meio. Santiago, equilíbrio. Anda. Olha, salva. Anda. David. Médio direito. Samuel, médio centro. Rangel, direita. Gonçalo na esquerda, avançado na esquerda, Samuel, medicina. Se vira, bom! Lado aberto, Samuel! Anda! Lado aberto, Santiago! Vamos, anda! Tem que ganhar! Está bem, Tomás, está bem! Santiago, abri! Pode se ficar de novo, Samuel, a bola vem aí! Vamos, anda! Oi? Toma atenção, Martim, Martim, mais perto, Martim, mais perto, toma atenção. Abrir bem, atenção às coberturas. Sousa, Sousa, bora, anda. Fecha. Toma atenção. Fecha, Santiago, ali à frente. Ganha, ganha, ganha. Anda, Nazar, anda, Nazar. Fica nas costas, nas costas, nas costas. Ganha, ganha, Nazar. Anda, anda, Dindim. Forte, Dindim, outra, bora, Nazar, anda. Forte, anda. Vamos, anda, vamos. Vem, está com a bola, Samuel. Estás à espera dela, pequenininho, caramba! Olha, oh, Santiago, bola tensa! Rangel, preparado para a finalização! Gonçalo, tem espaço nas costas! Olha para o jogo! Gonçalo, olha para o jogo! Isso, segurar a bola! Calma, Samuel, calma, não lhe deixes tudo! Isso, segura, muito bem! Anda lá, deixa entrar essas coisas. Acredita, Tomás. Rangel a abrir. Sousa. Mas, mais cedo essa finalização ou jogas com o Rangel. Anda. Visa. Anda, toca na bola, Rangel. Anda, anda. Vai. Santi. Tomás. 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 Tomada decisão, leva, acelera, bate, bola por ele. Está a caber a bola. Vai chegar perto, vai para a pé, ainda não consegui. Tem que ganhar, ganha, ganha. Nada, anda lá. Rangel, segura bem a bola. Gonçalo, finalização. Santiago, equilíbrio, para já, primeiro no equilíbrio. Oh, Rodrigo, gol! Já ganhaste esta bola! Vai, está sozinho! 2 por 1! Tem que haver mais qualidade nesse passe! Segura, Gonçalo! Vai-te embora, vai-te embora! Anda! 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 Anda!
Anda! Ganha, ganha, tem que ganhar a Souza! Tem que ganhar a Souza! Anda! Anda! Fique solto! Bora, anda! Ganha na SAR, ganha na SAR! Fique solto! Arranca por dentro! Fecha, Martim! A partir! Fecha, Martim! Estão lá à frente ainda da bola, avançados! Como é que queres fazer um gol? Estão à frente da linha da bola! Como é que queres fazer um gol? Zé Rangel! O corpo é que vale em golo! Usa a cabeça! Santiago! Ó Santiago, Marcelo, na combinação tens de ser mais agressivo. Bola mais tensa. Senão, olha, é isto. Ganha, ganha! Forte, forte na frente! Não vai à queima! Ganha ali! Forte na frente! Ali! Excelente! Forte na frente! Ir bem, Rodrigo! Ir bem! Está bem, Rangel, mais uma vez! Solta a bola, mete na frente! Aguarda! Que é o remate! Uma vez onde a bola vai cair! Solta! Um, dois! Oi, olha o desequilíbrio! Samuel, baixa uma! Samuel, baixa uma! Anda, Santiago, anda lá, ganha o Rodrigo! Já ganhaste, anda! Forte, forte, forte! Anda! Vai para a área! Segundo! Já podeste soltar, solta! Anda, anda! Vamos continuar, eu preciso! Calma, anda! Fecha, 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 fecha! Fecha, fecha, está! Anda, anda! Está bem, está bem! Anda, já vem! Para! Santiago, não! Santiago, põe a bola no chão! Anda lá, Gonçalo! Dá para jogar? Avançado, lá, do lado esquerdo. Obrigado, Guarda, Santiago, por favor. Guarda, zona de finalização. Vamos para o frente. Mais para dentro, espaço para o pé esquerdo. Bora, finaliza. Ataca bem a bola. Ganha! Essa bola, Risa! Mais uma pintinha, mais um não sei o quê. Santiago, mais objetivo! Rangel, atenção à finalização! Segura, Duarte, segura! Ao preço! Fala, Faria! Forte, forte! Anda! Ao preço! Anda, bora forte! Ali! Primeira bola! Baliza! Isso! Toca na bola! Está bem, Rangel, está bem! Rangel, agora melhor! Porque se a bola sobrasse, tu empurravas! Muito bem! Santiago, mais um objetivo! José, acredita-me! Bora! Aqui, né? Mas, equilíbrio, fechar o meio! Olá, Tomás! Ganha qualquer coisa, Martins! Deixa o meu! Segura! Anda, anda! Anda, Martins! Olha lá! Vai, tá junto, Samuel! Grande bola! Vem, Dini! Vem, Dini! Só Rangel! Bate o fundo ao preço! Vai, chega! Vai, chega! Vai, chega! Vai, chega! Tem que fazer, chuta! Rangel,
Entrada da área, Rodrigo, baixa uma. Santiago, entra lá para dentro. Ataquem bem a bola. Ganha, ganha, ganha. Atacar a bola, caramba. Muito bem, entra, entra. Vamos, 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 entra. Vamos, segunda bola. Vamos, entra. Baixa, Santiago. Tem que ganhar. Ganha, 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 sai, Denis. Feliza. Samuel, bota a baliza, caramba! Samuel, eu não vou em contra deles, eu afasto deles! Vai, Rangel! Ganha! Dini, está na bola, Dini! Está na bola, Dini! Quase, está na bola! Está na bola, Dini! Já ganhou, Dini! Olha lá! Samuel! Tomás, entra lá para dentro, atacar a bola! Sousa! Sousa, encosta! Anda! Toma atenção, Martins! Ganha! Anda! Anda! Parado, já! Deixa o corredor, deixa o corredor, está certo, espera! Segunda bola! Ganha! Segunda bola! Anda! Anda! Calma, calma! Anda! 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 Tá bem. Matiga, chega cá. Chega. Olha, vem para aqui. Xi, vai ativar. Mais ou menos. Venho para aqui para este banco. Olha, balneário que nós temos. Eles não vão ao balneário, certo? Ou certo? Certo. Eles não vão ao balneário, certo? Está muito calor, pá. Aos minutos. Só faz. Olha, já... Santiago, depois vais molhar a cara e o Giovanni também. Depois ativaram. Thank you.
isso em casa ver se me viviam. E vão melhor ir no meio da rua. Se eu pegar, isto é o que eu vou fazer. Eu vou estar aqui às tantas horas, dar uma verificação de extensão com a máquina. Corta a erva de lá para lá, ajuda a operação. Corta aí. Já dá um jeito. Agora, se eu fizer nada. Uma maior altura ali. Dois, ali. Um muretinho, sim, pronto. Se não já vão ver, vão ver o cabelo, como aqui ao lado. Era assim, também a fazer de exato com a mão para lá. Assim. Não tem pai, mas está aqui. Não, mas os meus não estão nada.
love you, people. Agora não, porque é domingo. Santiago, o segundo avançado a aparecer. Estamos a marcar mal, Martim. Anda. Vai. Santiago, equilíbrio, Santiago, primeiro. Isso, está bom aí? Guilherme, finalização. Vem, David. Está bem, muito bem. É isso mesmo. A dormir mais uma vez, Rodrigo. Tá, caramba! Sousa, anda aqui, Sousa! Segura, Samuel, anda lá, Samuel! Anda, anda, solta! Bola para o meio, Tomás! Vem, anda! Anda, menino! Joga no pé! Joga no pé! Johnny, anda isso! Baixa, Santiago! Não pode, Johnny! Vai, David! Anda! Vai, Santiago, ganha aí! Oi, Tomás, no meio estão eles todos, corredor. Se queremos correr uma bola, podemos ir corredor. Aguenta, Guilherme. Não, Guilherme, aguenta, tem espaço. Ataca bem a bola! Vai, Tomás! Anda lá, Guilherme! Bola no chão, Samuel! Levanta a cabeça! Isso! Ataca a bola! Revisa! Baixa o corpo, Zé! Anda lá, bem! Muito bem, Tomás, instante! Samuel, mais um objetivo no remate. Martim,
Et puis Bachoum. Mas de Bartolomeu, baixa Santiago. Anda. Cabela. Santiago, cheira o meio. Quando pode passar entre mim e o central? Samuel, olha a profundidade. Samuel, olha a profundidade. Anda. Ganhar. Samuel, profundidade primeiro. Arrasta o espaço. Santiago, à entrada. Eu digo que você baixa uma. Gini vai mexendo e vai seguindo. Você está para quem? Está com a bola. Puxar o meio, Guilherme. Guilherme, podes pisar isto, não há problema nenhum. Baixa meio. Samuel e Guilherme, primeiro meio. Não é baixar. Baixa, tudo bem? Mas, vem ganhar, é perceber, é isso mesmo. Samuel, mais calma e progride. Prepara o teu remate mais à frente. Mas, isso, muito bem, Tomás. Bem, David. Está bem, é hora de entrar, muito bem, equipa, vamos. Acredita. Anda, Guilherme. Anda, Guilherme. Fechar o lado, Guilherme. Estás a dar... É, caramba. Fechar o lado, cara. Arranca! Ó, Santiago, pelo amor de Deus, arranca, caramba. Vai finalizar. Vai oferecer mais perto para definir melhor esse remate dele. Ó, Guilherme. Se não fecha essa linha, ele joga outra vez. Parece uma barata tonta. Fecha na linha do passe. Para ele jogar para o outro lado. Vim baixo um. Pega, José. Pega, José. Santiago. Baixa, Santiago. Vai, Tomás. Acredita. Anda. Anda. Anda lá. A equipa está bem, David. Samuel. Tomás. Muito bem. Avança e mexe. Vai ativando. Boa bola, está com a bola. Ganha! Caramba, o Guilherme está com a bola. Atenção, baixa, Samuel. Bola bem, bola bem. Isso, muito bem. Recupera as posições, David. Bola saiu. Vai, David, vai muito subido. Fala, Tomás! Vais à bola, tens que pular! Ganha, Samuel! Guilherme Aberto! Guilherme! Essa luta é de Samuel para quem está a subir para a finalização! Está cheio! Abre mais, Santiago! Baixa, Santiago! Guilherme!
Excelente, viu a diferença? Mexe na língua, a linha ganha esta bola. Toca a bola. Anda, Samuel. Der, manda lá, acredita lá. Fala, José, atenção, baixa uma, José. Não perde aí. Baixa, Tomás. José, baixa. Santiago, baixa. Liga a bola, liga a bola. Liga a bola, Nazar. Anda. Anda. Ora, anda. Muito bem, Smith. Muito bem, Smith. Nazar. Sobe, muito bem. Sobe. Maria! Solta, aqui a jogar! Calma, anda! Espera, anda, vai até embora! Joga a tabela, segura! Estás a esconder, Nazar, estás a aparecer! Nazar! Gabriel, já, já não dá! Isso! Da bola! Tua, bora, Pedro, ganhar esta bola! Ganhar aqui! Anda! Isso! Anda, David! Vai, Samuel! Vai, Samuel! És tu, Johnny! Maria. Vamos a fazer! Segura, estás sozinho! Anda, nas costas, Gabriel! Aparece, Tomás, estás lento! Anda lá! Anda! Até! Tranquilo! Vamos, anda! Isso, é uma hipótese! Está bem, Tomás, está bem! Mas leva, recupera a tua equipa! Baixa! Bola bem! Excelente, José! Muito bem! Ei, Guilherme, não é o David, tem que vir aqui! Calma, Santi! Ei, não é o David, tem que ir ali! Deixa estar ao penal, companheiro! Anda, Gabriel, já deviste a fechar, o colega está fora, anda aqui, fecha dentro! Vai, Michel, tomar decisões! Vai, definido! Isso! Guilherme! Dá o penal, companheiro! Anda lá! Senhor Duarte e Senhor Rangel. O que é que ele disse? O Pepa, dói-te ainda não? Mexer. Vai-te apreciar. Mexer, tranquilo. Dá-te voltar para trás. Anda, Guilherme. Pega aí, Santiago. Tomás, vai-te com o olho do menino. Não vai à cama, já está. Pega aí. Ah não, José, não é o bico! Vem Samuel! José, não é com o bico! Avança, fixa, solta! Ou mata a baliza! José, Rangel, quantas vezes o Tomás ganhou um processo em mim? Como é que ele ganhou? A conversa que você estava ali, não sei se percebeu. Dentro. Ora, se a bola está a ser curta, se ela quiser fechar, não consegue. Gabriel, baixa. Pera na posição, nariz pouca, Samuel. Está lá, lançamento. Atenção aos equilíbrios, Sr. Rangel! Estamos com quem? Unidade primeiro, Manuel!
Tá acabando, Vini! Isso! Quando vídeo! Equilíbrio, Rangel. Agora ganhou, segurou. Fim. Ah, atrás da linha da bola, Davi. Agora olha o espaço entre o linha. Anda lá, anda lá. Samuel, estás demasiado. Calma, calma, estavas com superioridade numérica, está bem? Baixa! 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 Vamos, anda, vai-te embora! Não, Samuel, não eras para baixar tanto! Pedro, calma, Rangel! É agora! Anda, Pedro, segura! Muito bem, José! Tem que ganhar! Tem que ganhar! Duarte, há dois avançados, um do lado e outro do outro! Não cais na zona do Samuel para ele não cair na tua! David, estás muito subido! Superioridade numérica e depois, quando há a combinação, aí ele arranca, ok? Angel aí, aí, Angel baixa, já tem isso aí, preparado para cá, ok? Anda, outra! Fala, Samuel, fala, vai lá! E... Ah, está bem, Santiago, não é para entregar em correio, é para em passe. Recupera as posições. Olha, Gonçalo, cá. Mexe. Estás bem do pé? Não estás em condições? Dá ou não? É no Duarte! Duarte, mais agressivo, sou o portador da bola. Fecha o corredor com o Santiago, Duarte. Fechou o corredor para o Santiago. Santiago vê no 31, atenção. Oh, Rangel, mais. É, corredor. Anda, Pedro. Anda, Pedro. Anda, não, anda, Pedro. Anda, Pedro. Anda, Pedro. Anda, Pedro. Anda, agora, Pedro. Vamos, anda. Ganha. Calma, calma, calma. Fecha, fecha dentro. Ganha, ganha, és tu aqui. És tu aqui. Anda, anda. Joga, Eduardo, joga, Eduardo. Ganha ali. Ganha ali. Anda, anda, Pedro. Combina! Isso! Muito bem jogado! Fecha dentro! Boa! Está bem, Samuel! Diagonal! Baliza maior! Muito bem, David! Ligação! Baixa! Santiago! Vai bater! David, tens de baixar uma! Já avisei! Há muito espaço! Vamos a bater! Guarda! Toma atenção! Toma atenção! Fecha já! Vira-te para o jogo! Para a combinação! Está bem, deixa mais rápido.
Olha, combinação, como é disso, entra ao contador. Mais rápido nessa computação. Baixa, Santiago, baixa. Número 30. Número 30, Santiago. Isto é que está aqui. Desliga a atenção. A vida é ali a linha do médio centro, não é cá a frente. Liga. Mais, mais, Samuel. Mais. Já, Angel, anda lá, esses passos. Baixa, Santiago. Santiago. Angel, fecha por dentro, linha da bola, vai cuidado, Angel, vai pegando, Santiago, fechando. Se ele é mais rápido que eu como na primeira sessão. Se ele é mais lento, eu posso dar um bocadinho mais porque compensa depois. Bom, um duelo, dois duelos. Vamos aqui, vai tomar a segunda bola. Vem, sim, diz a luz. Puxar por dentro sempre. Esta sessão, tira fora, vamos aí aqui. Mais gente a perder, mais gente a tentar. Vem. Gonçalo, finalização! Está bem, Tomás, está bem! Corredor, corredor, muita gente!
Hey, Santiago! Vídeo! Guarda e baixa, Eduardo! Guarda e baixa! Cuidado com o Mérica, Tomás! Cuidado com o Mérica, Tomás! É muito tempo, Gabriel! Queres que a bola está aqui, Gabriel? É muito tempo, Gabriel! Agora, Martim! Vete, isso! Roda! Roda, Johnny! Guilherme, profundidade primeiro e depois vens de escala.
Estás bem? Anda! Anda, Gonçalo! Estás bem? Baixa, David, baixa primeiro. Agora, David. Anda! David, abri. Ganhou aí. Ganhou lá, Guilherme. Ganhou lá, Guilherme. Ganhou, David. Baixa! Não, Guilherme, baixa primeiro! Já aí! Calma! Anda! Anda, Gonçalinho! Não, estás bem? Estás bem? Ainda cá. Está cá. Pedro, parece um jogo, Pedro. Foi, campeão. Dá para entrar? Vamos fechar isto também. Missa, 29. Só quero continuar mais um minuto. Davi! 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 Guilherme, o cobertor! Guilherme! Luísa! Está bem. Guilherme! A seguir! A seguir! Anda, Guilherme! Faz gol! Anda, Guilherme! Guilherme! Eduardo, é o equilíbrio, Eduardo! Vem, Guilherme! Desculpa, para, para, para! Para, Guilherme! Baixa, baixa! David, não és tu! Não desposiciona a equipa, David! Baixa! Vês, Tomás! Vai, está na... Vai para dentro, Tomás! Evita! Bom, está bem! David, muito bem, solidário! Guilherme! Guilherme! Diz desculpa! Olá, Ciente, tem que ganhar essa bola! Ganha essa bola, vai aí! Anda, vamos, anda! Solta a chegar, solta a chegar! Bola no chão, anda lá, Guilherme! Tomás! Bola no chão, solta! Vai ficar a olhar! Olha, está bom! Cumprimento a todos! Olha, cumprimento a todos! Gonçalo, deixa isso aí, cumprimentar primeiro. Cumprimentar primeiro. Olá. Thank you.
Mas eles vieram também uma pergunta. Parabéns.